vocês, sejam bem-vindos aí a mais um vídeo do canal. Eu estou aqui hoje em São Martinho do Porto. Eu achava que era uma cidade, mas teve uma senhora que me falou que aqui é uma vila. Então eu não sei, sei que é uma cidade praiana também, vou fazer ali umas imagens para vocês. E espero que vocês gostem então do vlog de hoje. Também era, como era caminho aqui de Nazaré para Caldas da Rainha, eu resolvi comprar então só até aqui em São Martinho para conhecer aqui e fazer um vlog daqui de mais uma praia para vocês também. Então bora lá comigo conhecer aqui as praias de São Martinho do Porto. Pessoa vem para passear na praia num calor de 50 graus com uma calça preta e uma blusa colorida escura. Mas como é que ia saber? De manhã tava tão fresquinho e agora esse sol de rachar o coco aqui, ó. Ui, Jesus amado, que calor que tá, gente. E aí a sorte que eu acabei comprando então essa mochila aqui para guardar as coisas que eu tô comprando no caminho, porque a gente acaba comprando uma coisinha ou outra mesmo, né? Mas bem bonitinha a praia aqui, tô gostando bastante, viu? Então o vlog de hoje foi esse. Aqui a praia é uma praia pequena, a cidade também é pequena, nem tem muita coisa para andar, para visitar. Então foi mais as imagens aí da praia mesmo. Espero que vocês tenham gostado do vlog de hoje. Se gostaram, não esquece de deixar um like aqui para fortalecer o canal, se inscrever se não você não é inscrito ainda, e eu te aguardo aí no próximo vídeo. Eu vou embora agora de comboio, ó, ali na estação. Eu vou embora de comboio porque é mais gostoso e ainda tenho um tempo para voltar para Caldas da Rainha. Talvez lá ainda dê tempo de tomar um banho e ainda visitar mais alguma coisa lá. Então espero que vocês tenham gostado. Se gostaram, não esquece de deixar um like para fortalecer o canal e se inscrever se não é inscrito. Ah, e se você ainda não está participando do nosso grupo do Facebook, não esquece que eu vou deixar também o link aqui abaixo para você pedir adesão no grupo. Que nós estamos programando aí nosso primeiro encontrinho aqui dos inscritos do canal da Malu. Vai ser no dia 10 de agosto, às 15 horas. E o local só vou confirmar, e ali no grupo do Facebook já vai ser mais rápido, porque eu confirmando já vai, eu já posto automaticamente lá. Então bora lá participar do grupo do Facebook também. Tchau, gente. Um grande abraço para vocês. Até o próximo vídeo. Tchau.